Sejam bem-vindos à Rádio TV Nacional e ao novo programa que hoje estreamos, que denominámos por Na Desportiva. E é Na Desportiva porquê? Falamos de desporto, falamos em todas as modalidades desportivas e vai ser mais uma mais-valia para a nossa rádio ter um programa desportivo para acompanharmos tudo o que é pulsar desportivo, não só na área onde estamos localizados, como qualquer acontecimento digno de relevo. Hoje, como convidado e para estrear este programa, convidámos o Jorge Fernandes. É um técnico conceituado, já com uns anos de experiência nas chamadas jovens, que eu conheço, felizmente, porque já fiz trabalhos com ele a nível jornalístico. E é o nosso convidado. Antes de mais, Jorge Fernandes, é um prazer ter-te aqui em estúdio. Obrigado. Sei que vês de um acidente, peço desculpa estar a falar disto, mas agora os nossos espectadores ficam com a percepção do que é que te aconteceu. Foi um acidente que levou-te ao internamento e a duas cirurgias, não é? Sim, foi um acidente de moto, um carro que me bateu. Tive um mês e meio no hospital internado, mas felizmente tive que ser operado duas vezes, correram bem as cirurgias, ainda estou em recuperação, mas já estou a fazer aquilo que gosto, que é treinar, porque nem que fosse de muletas ou de cadeira de rodas eu o ia fazer. Aliás, eu já vi essa expressão tua numa entrevista que deste a um jornal, já ouvi essa expressão e já li essa expressão também. É uma nova aposta para ti. Aliás, eu vou começar de um ponto onde devia ter começado primeiro. Jorge Fernandes foi um treinador realmente de futebol e que acompanhou durante anos na ADQC o futebol juvenil. Mais tarde veio para o Botafogo, Cabanas, Palmela, e neste momento é uma grande aposta do CCDB da BA, vou dizer Centro Cultural Desportivo de Brejo de Azeitão, em que pela primeira vez vai ter séniores na sua coletividade, no seu historial, e a aposta foi neste grande amigo Jorge Fernandes. Estás com pouco tempo de treinos. Iniciei um período que se pode denominar, mas para mim não, porque eu já tinha uma equipa quase formada, mas o que me foi pedido, e é essa a ideia sem dúvida nenhuma, é dar continuidade aos jogadores da CCDBA. Essa é a finalidade. Mas como tu disseste muito bem, eu tinha vindo das Cabanas, tive um grupo de jogadores que alguns deles não jogavam, foram fazer pela primeira vez um primeiro ano um plano, o que não é nada fácil, arranjar jogadores com capacidade e com disponibilidade e com qualidade para jogar num plano. Fizemos uma época que se pode dizer dentro das possibilidades devido à qualidade existente do Botafogo, que é em termos de material, em termos de... É uma coletividade também em que os séniores estiveram parado 3 anos, foi fazer um arranque, não havia nada, e posso dizer que a época correu dentro daquelas perspectivas que eu estava à espera, muito, muito bem. E dentro dos próprios condicionalistas, porque o clube te oferecia, porque não te dava grande coisa, né? Para um pelado, o jogador hoje em dia já não opta muito por jogar em pelados, não é? Ninguém quer jogar em pelados. Pois é. Só joga em pelado quem realmente gosta de jogar à bola ou quem realmente gosta de estar ao pé de um treinador em quem confia. Essa é mesmo a realidade de quem quer jogar em pelado. E o Botafogo tem uma particularidade que atualmente sobrevive à base de um presidente, que é o Miguel, que é uma pessoa nesse aspecto acima da média, em que é o Miguel para os equipamentos, é o Miguel para passar o campo, é o Miguel para lavar a roupa, é o Miguel e uma equipa. Isto tudo centralizado do Presidente, porque é, não é. Há. E ainda há realmente Carolas, realmente com grandes capacidades e com grande dedicação ao clube. Ah, e eu gostava, na realidade, que realmente conhecesse aquela pessoa, porque é uma pessoa fora de série, não, eu nunca tinha, digamos, estado com uma pessoa assim, com aquela vontade, porque, como tu estás a ver, um clube em que não tinha sócios, um clube que raramente vai dar gente ver, e um clube que conseguiu manter uma equipa com 30 jogadores, que era o que eu levei,
que eu os levei para lá, quase todos, e que se mantiveram, e que ele fez das tripas coração, ele e eu, para a conseguirmos acabar a época, e felizmente dos 30 acabámos para aí 21, 22 jogadores. Já não é nada mal. Não, porque o inverno afasta muitos jogadores realmente dos treinos. Sem, não é? Dúvida nenhuma, porque. E o futebol é um desporto de inverno, mais concretamente. É verdade. Esse é o grande condicionalismo do pelado. É que tu não consegues manter um grupo coeso a treinar quando vem o inverno. Porque o campo fica. A água é só água, tu não consegues jogar a bola. Agora, é como eu digo, um jogador de pelado é um jogador que joga em qualquer lado. É um jogador que quando vai para um relvado, aquilo espalha magia. É um luxo que espalha magia, sem dúvida nenhuma. É uma boa expressão, espalha magia. Esta nova aposta do Presidente Cabasso, eu não gosto muito de chamar Presidente Cabasso, honestamente, é António Carvalho, mas é mais conhecido realmente em breve, então, pelo Cabasso. É uma aposta realmente no Jorge Fernandes, no sentido de abraçar este projeto, que vai ser novo, é a primeira vez que, como disse há pouco, que existe séniores realmente em Brejas de Azeitão, e as pessoas, pelo que eu ouço, já veem isto com muita ansiedade. O patamar, sei que é um bocado exigível para ti. Isto porque tu tens uma equipa de júniores que subiu à primeira divisão distrital e faz aproveitá-los, como é óbvio, aquela bola humana. Esse é um grande bem do CCDBA por uma razão muito simples, que os séniores ainda não vão aproveitar essas joias todas que lá têm, porque a equipa era toda de primeiro ano, só subiram dois jogadores. Tens que construir uma equipa completamente nova, então. É precisamente isso. O que está a acontecer é que, como eu te disse, eu trouxe sensivelmente entre 15 a 18 jogadores. Tudo o resto tem estado, como eu te disse, pseudo-captações para ver se aparecem os ex-júniores CCDBA. Certo. E eu tenho atualmente, felizmente, e isso era expectável, eu tenho atualmente estado a treinar em cada treino com 40 jogadores. Bom. Excepto os que eu trouxe. Sim, 40 sim. Jogadores acima dos 15, 18. É difícil, mas a gestão de recursos humanos dá sempre a dura. É verdade. Somos três, digamos, treinadores que vão abraçar este projeto, que sou eu, é o Kim, que esteve no como é que se chama? No Inter, sim, de Fernão Ferro, e é o Serafim, que vai estar mais ligado à área dos guarda-redes. Uhum. Somos três, é normal que esta semana vai acabar o período em que de observação, e porque, como tu acabaste de dizer muito bem, é muito complicado observarmos 40 jogadores por treino para ver, para eu ter lá, para escolher bem uns 10 jogadores. Que é aquilo que eu necessidade. Mas por suponho que a tua visão, e uma visão para mim já com uma grande experiência, que veja já ali potencial que possa dar garantia de um campeonato mais ou menos seguro. Sim, sem dúvida. Eu posso dizer que tenho jogadores que vão sair da distrital e que vão voltar ali para Inatel, porque estou lá eu a treinar e porque acredito no projeto. E jogadores que vêm da ADQC, jogadores que vêm do Palmeirense, que vão sair da distrital porque vão acreditar naquele projeto do Inatel. Porque este projeto do Inatel, e segundo o Cabasso e o Luís, o vice-presidente, a ideia, e isso está-me sempre a ser vincado todos os treinos, a ideia é arranjar um grupo forte, coeso e disciplinado, porque para mim esse é um dos pontos fortes, tem que haver disciplina dos teus jogadores. Para quê? Para nós conseguirmos formar um grupo, porque a ideia é, na época que vem, entrar na AFS. Exato, na Associação de Futebol. Esse é o ponto que vai partir do pressuposto. Porquê? Porque os júniores que subiram todos e que estão agora na primeira divisão distrital,
em princípio, vão estar disponíveis na próxima época para serem. Exatamente isso. Não, é uma boa ideia, sem dúvida. Quer dizer, no fundo, acaba-se, e deduzo das tuas palavras, que a direção só te exigiu realmente uma boa postura nesta época, para depois, enfim, entrar noutros patamares. Agora vamos falar nos campeonatos e nas competições do Inatel, para depois atingir um topo diferente em termos da Associação de Futebol de Setúbal. Aqui serve o quê? É, como disseste logo no início, é a primeira vez que existe séniores. Os séniores em todos os clubes são sempre vistos como roubam recursos, principalmente financeiros. Uhum. E atualmente a inscrição de uma equipa séniores na AFS é. Agora aumentaram para o dobro o seguro. É muito valor. É muito onoroso. Seguros. Tudo. E então, como não se sabe, por isso é que eu digo, para mim, a parte fundamental aqui nem é as vitórias, é mesmo a disciplina e o grupo que eu vou conseguir formar. Porquê? Porque disso vai depender o futuro dos séniores nos brejos. Sim, sim, sim. Se for um projeto que corre bem, em que as pessoas gostam daquilo que vêm, seja em treinos, seja em jogos, porque essa é a ideia, e do que vem em termos de quê? Disciplina. Porque havendo disciplina, a qualidade de treino existe, os resultados aparecem normalmente aos atletas. E isso é o que nós tivemos aqui, porque eu em condições que não têm nada a ver com os brejos, porque a direção no Botafogo era uma pessoa, aqui é uma direção forte, coesa, segundo o que eu me apercebi, há sempre aquela possibilidade de fazer um bom trabalho. E se eu atingi uma primeira fase, uma fase seguinte nos brejos de Azeitão, com uma equipa que teoricamente não era tão forte como aqui, as condições aqui são melhores, as pessoas que lá estão também são melhores, a ajuda é maior e nós sentimos todos ali apoiados, e isso vai-se refletir no trabalho final, tenho a certeza. Antigamente, os campeonatos de Inatel eram realmente catalogados, e eu recordo-me, fiz uma crónica sobre isso, e puxei a título Os Caceteiros do Futebol. Humildemente, não sei como é que está neste momento os campeonatos do Inatel. Tens alguma percepção se isto ainda continua a ser o barrigudo, o indivíduo que chuta a bola para a frente sem saber para que lado é que vai, ou as coisas mudaram um pouco? Honestamente, eu não sei neste momento qual é o pulsar dos campeonatos do Inatel, honestamente. Como deves calcular? Tiveste no passado do Botafogo, tens essa experiência. Continua a ser igual, como eu chamei na minha crónica, os caceteiros do futebol? Como deves calcular, e uma das situações, e a Associação de Futebol de Setúbal está também a tentar dar a volta, é que está a sair, algumas das equipas estão a sair da Associação de Futebol de Setúbal e vão para onde? Para o Inatel. O Inatel apanha-se, e isso, eu o ano passado, para mim foi uma surpresa enorme, apanha-se equipas com muita, muita qualidade. E lembra-me Azul e Ouro, e lembra-me Valmelhaços, que são equipas, Valmelhaços, que é a seleção quase de Cabo Verde, Azul e Ouro, que é aquela geração toda ali do CRI, que tem jogadores, alguns deles, que têm lugar em qualquer equipa da primeira distrital, não é da segunda, é da primeira distrital, que foram agora à final do Inatel. O Inatel hoje em dia... Houve uma evolução positiva, então. Muito grande. Hoje em dia o Inatel só se manteve, e eu lembro-me aqui quando era puto, que acho que quando era mesmo miúdo joguei uma vez no Inatel, e que se mantém na mesma, é que é os árbitros. Pois, pois. São na altura a fazer formação, e alguns já em declínio de carreira, não é? São todos, quase todos estes que a gente apanhou, é tudo em declínio de carreira. São todos, inclusive temos situações em que o árbitro, pessoas que não têm, digamos, se calhar na altura deles, enquanto eram novos, foram grandes árbitros, mas agora... Ou não evoluíram, ou não estão para aí virados. Não, é mais naquela, a pressão no Inatel, neste caso, não digo que aconteça nos brejos, mas temos situações em que os campos são mesmo ali em cima, e a pressão é enorme. O público está ali mesmo em cima da linha. É enorme, não há polícia. Os clubes
têm que ter stewards, são obrigados a ter no mínimo 5 ou 6 stewards para garantir, digamos, a proteção. Isso também agora já está um pouco a acontecer, tal na FC Setúbal, também um pouco no futebol 7, que eles queriam implementar isso, mas acho que não chegou a ir avante. E aqui funciona assim: o problema não é as equipas. Temos no Inatel, sem dúvida nenhuma, o Inatel tem uma diferença dos distritais que é, e que eu me apercebi, tem boa qualidade em termos de jogadores, mas é agressivo. São jogadores muito agressivos. São jogadores, tirando essas equipas que eu te falei, são tudo o resto das equipas, têm lá nos 11 jogadores que atuam, têm 5 ou 6 muito bons tecnicamente, mas depois o resto são jogadores demasiado agressivos, que se tivessem nos distritais, se calhar não acabavam os jogos. Os campeonatos. Mas, em termos de qualidade, não tem nada a ver com antigamente. São equipas muito, muito boas que se lá vêm. E eu sei, eu tinha jogadores, alguns deles que foram convidados para ir jogar para o estrangeiro, outros deles que foram convidados para equipas aqui do distrital e que tinham aí qualidade para atuar em qualquer equipa aqui do distrital. E foram convidados para tal. Não foram porque são jogadores que gostam de estar ao pé dos amigos. Tem um grupo ali de amigos e a bola para eles é um hobby. Não levam. Pronto, os amigos estão acima da bola. Pois, não é demasiado a sério a atividade futebolística. Mas que são jogadores acima da média. Tanto que assim acontece. Mas eu vejo isso nas duas partes. Eu acabei de dizer que tenho jogadores, por exemplo, que eu conhecia, que vêm das distritais, caso da ADKC, que vêm agora para o meu projeto. Se quisessem, estavam a jogar agora. Mas não, vem ali, põe na tela, porque acreditou no projeto, porque se sentem bem e porque. E porque te conhecem tão bem como também, e sabem qual é o teu método de trabalho também. Essencialmente, isso para mim fico um pouco, digamos, vaidoso com isso. É sinal que eu trato bem os jogadores e é sinal que as pessoas acreditam no meu trabalho e quando passaste, deixaste o teu cunho pessoal e realmente uma porta sempre aberta, não é? Sim, sem dúvida nenhuma. Eu acho que este projeto aqui dos Brejos, e mediante as pessoas que eu conheço ali na direção, eu julgo que vamos fazer um bom trabalho e vamos ter uma plataforma segura para avançar para uma plataforma superior, que é as distritais. Exato. Que eu julgo que é isso que também está previsto para 2015 e 2016, não é? Certo. No fundo, acabaste quase por responder à pergunta que eu ia formular a seguir. E é a seguinte: o que é isto que é muito grande? Branja de Azeitão é enorme. Azeitão, Vila Nogueira, há toda uma zona limítrofe que gosta muito de futebol. E não existe aqui mais nenhum clube a pulsar o futebol sénior. Vais ter com certeza ali muita gente. Agora eu pergunto, o que é que a população, sócios, simpatizantes e amigos e toda esta área geográfica que pertence ao conceito de Setúbal, a zona de Azeitão, o que é que pode esperar realmente do CCDBA? E do Jorge Fernandes, melhor. Eu julgo que, apercebi-me já tenho acompanhado, digamos, o futebol agora lá na parte de iniciados, júniores, juvenis e agora também estou com os senas. Eu julgo que os Brejos de Azeitão atualmente estão a apostar muito, muito na qualidade e na qualidade, não só dos jogadores, mas também dos técnicos que têm, porque eu tive a oportunidade de observar todos os treinos dos outros colegas que estão lá a treinar nos outros escalões. E a qualidade de treino e de jogadores já é muito grande. Não tem nada a ver com os Brejos que eu conheci antigamente. Porque eu lembro-me quando estava na ADQC e todo o tempo que eu estive na ADQC eu não perdi. Por muitos anos já tiveste? 10 anos. Eu tive todos esses 10 anos que eu estive lá, entre júniores e juvenis e iniciados, eu não perdi nunca. E conseguiste bons resultados. Muito bons resultados. Tive sempre. Eu fui um treinador
daqueles do Morre na Praia. E até agora este ano, os Júniors também morreram na praia, mas tiveram logo a sorte do CRI ter desistido e eles ascenderem à primeira divisão distrital. Então, eu, naqueles, assim que eu me lembro assim de repente, tive 4 anos em que fiquei com os mesmos pontos do segundo lugar, só não passei em golos e nunca tive esta sorte, digamos, de ter desistido. Mas nunca, naqueles 10 anos, o pior resultado em qualquer escalão que eu tive na ADQC, o pior, e foi, isso aconteceu uma vez, foi um 5º lugar. Tive sempre, sempre acima daí. Terceiro, segundo, sempre. Ah, fui, pode-se dizer, digamos, um treinador com... Porque nisto, eu acredito que a sorte tem que se procurar. Mas também acredito que é preciso ter sorte para se conseguir alguma coisa. E sem dúvida nenhuma, e eu vejo agora o que aconteceu este ano. Já ninguém esperava, e quando tudo ninguém esperava, aparece o queria desistir e eles ascendem. E isso eu nunca tive, e isso eu posso chamar que é sorte. Já tudo estava resolvido quando a meio se desiste de uma equipa. Eu nunca tive essa sorte, mas tive sempre, felizmente, boas equipas. O meu relacionamento também na ADQC, além de eu ter saído da maneira que saí, o meu relacionamento com o Tavares nunca foi mau. Nunca foi mau. Não posso dizer. E se ele também atingiu o patamar que atingi, a ele o devo. Eu não posso ser... Tivemos outras, digamos, como é que eu ia dizer, tivemos outras desavenças, mas que não têm a ver com o desporto. Há pequenas discórdias ou... Sem dúvida nenhuma. Isso acontece em qualquer... Não, isso só tem a ver com pagamentos. Sim. Não tem a ver com a parte desportiva. Tem a ver com outra vertente. Claro. E é nessa parte é que eu saí em atrito, digamos que eu tenho que ser. Porque com a pessoa presidente e Joaquim Tavares, eu... Só tenho de dizer, porque dificilmente eu estive na ADQC durante, como tu sabes, 10 anos, vi e ainda lá estive com o antigo presidente da junta, o Augusto Duarte, ainda lá estive com ele, e o Tavares fez aquilo, e a ADQC está no patamar que está atualmente, ele só deve, se deve a uma pessoa, que é o Joaquim Tavares. Isso eu tenho que dizer e dar a mão à palmatória nesse caso, e só tenho que estar agradecido a ele, porque se eu estou e se tenho esta experiência toda também, a ele o devo. Eu fazia um desafio. Olhando no espelho, sem veres a pessoa Jorge Fernandes, ver o treinador, como é que o definirias? Ou Jorge Fernandes? Não como sou, como técnico. Eu sou uma pessoa... É muito técnico, muito técnico, muito exigente, pouco exigente, conversador, amigo. Sou uma pessoa, eu sou um pouco para os jogadores de pincel é melhor, para os jogadores de pincel é melhor. Sou um pouco dessas qualidades todas. Há quem diga que sou muito tolerante, há quem diga que sou muito disciplinador, há quem diga que dou muitas oportunidades a jogadores que não merecem, e isso aconteceu no Botafogo. Eu sou um pouco de tudo, mas essencialmente sou muito humano. E as pessoas que me conhecem e que gostam de mim, além da parte desportiva, porque a parte desportiva é todo um conjunto de situações, de emoções, em que a gente, nos treinos, sou muito exigente. Sou muito exigente, sou uma pessoa que gosto de cumprir. Porque eu, é raro. Se eu tiver que ir 365 dias, como eu te acabei de dizer, até de muletas eu vou, até de cadeira de rodas eu vou. Por isso, um jogador, quando não vai, a única coisa que eu exijo, digamos, é que me avise. Pode-me dizer, olha, mister, eu estou aqui, estou a estudar, e não está, mas tem que ter... Pode ser uma maior mentira do mundo, pode, tem que justificar. Mas tem que justificar. Porque eu sou... É como digo, eu sou essencialmente uma pessoa muito humana e às vezes que não se coaduna tanto com o desporto, sou demasiado humano para estar no desporto.
e isso às vezes tem que haver ali uma rigidez que eu às vezes não tenho, mas felizmente, tenho tido sempre boas companhias e agora continuo a ter de pessoas que quando eu sou um bocado, estou a fraquejar um bocado, estou a ver o lado humano e não o desportivo, tenho sempre alguém que me puxa o braço, Fernandes, vê lá, olha que a gente tem, ah ok, tens razão. Felizmente tenho estado sempre bem acompanhado e agora continuo a estar. Sei que, e tu como um treinador já com uma grande experiência, sei que tens na família alguém que te vai seguir nessa linha também de técnico de futebol. Quando vai-se pormenor? Há filhos já com... Tenho dois... Com esse trajeto também? Tenho dois filhos que um atualmente só joga, mas atualmente era um treinador do futebol de 7 com muita, muita capacidade, que é o Ivo. Tinha muita capacidade e depois, ao pé do Ivo, tinha o outro meu filho, que é o Tiago, que para mim é um estratega nato. O Ivo é uma pessoa que lê, na minha opinião, como ninguém um jogo. E depois tenho o Tiago, que quando estava com o Ivo, era um estratega nato, era ele que prepara todos os treinos do irmão e eles... Foi uma pena o meu filho mais velho não ter seguido este hobby de treinador, porque eles faziam uma dupla, na minha opinião, que o futebol 7, quando eles lá estavam, faziam de uma equipa que a malta olhava para eles e dizia: ei, que aquelas, ei, pá, esses miúdos, cuidado, são muito fracos. E acabavam sempre o campeonato no topo, graças do trabalho, porque eles... Era uma dupla com que se completava. Agora o Ivo é só jogador, atualmente está nos séniores da ADQC. E o mais novo, que é o Tiago, está a seguir, está com os 2000, 2001 e está com os iniciados. E estou-lhe farto de dizer para ir tirar o curso, mas também reconheço que ele não tem tempo, porque ele é licenciado. Acabou agora a licenciatura, mas eu julgo que tenho fé que ele vá tirar, digamos, o curso. Não é que eu sou apologista desse pormenor. Eu já tive treinadores, e isso aconteceu precisamente na ADQC, com o quarto nível. Certo. E que as equipas que eles treinaram, não por ser maus treinadores, mas não sei o que é que se passava, as equipas que eles treinaram ficavam em últimos, marcaram um recorde negativo na ADQC, como isso era de quarto nível. Eu lembro-me de uma equipa de juvenis que isso aconteceu. E tenho atualmente técnicos que estão à frente das equipas que nem sequer têm níveis e que as equipas estão no topo. Por isso, para mim, ter a formação não pressupõe que depois o trabalho em campo seja bom. Sim, exatamente, seja eu bom. Acho, a formação. Eu acho que aqui um treinador, e isso agora vai estar um pouco mais complicado, porque eles vão mudar a regra que só pode, digamos, treinar quem esteja formado. Há quem esteja de acordo, há quem não esteja. Eu, com os anos todos que levo desta experiência, tenho apanhado jovens e inclusive não só jovens, pessoas que não são encartadas de treinadores e que são excelentes, excelentes técnicos e condutores de homens. E tenho acompanhado pessoas que são encartadas, às vezes demasiadamente encartadas, e que me deixam muitas dúvidas como condutores de homens e como treinadores. Das suas capacidades como técnicos de futebol. Sem dúvida nenhuma. Jorge, nós temos uma coisinha para ti. Dado que é o primeiro programa televisivo na Desportiva, queria que me assinasses esta bola, autografasses esta bola, para mais tarde ficarmos realmente com ela, com todas as pessoas que passem por este estúdio com e por este programa. Só que há um inconveniente. Desculpa, não assinares ainda. É que isto não pode ser com a mão direita, tem que ser com a mão esquerda. Ei, aí é que vai ser complicado. Mas vamos tentar. Isso tinha que chamar com o meu filho. Pois. Mas vamos tentar. Pois, é o desafio que nós propomos realmente aos nossos convidados, é que tinha que ser com a mão esquerda. Ok, o Jorge Fernandes está a tentar realmente fazer o seu autógrafo. Para mim são mais aeroglíficos do que palavras, mas há uma coisa assim daqui que eu depois mostro para a câmera com um pequeno zoom. Mas aceitou o desafio, aceitou o repto, o que não é muito vulgar. Em
enquanto o Jorge Fernandes assina a bola, quanto a si, sou telespectador, até uma próxima oportunidade, fique atento a, esta nova, a este novo programa na Desportiva e até qualquer dia, se as quiser. Muito obrigado. Obrigado, Jorge, por estares neste estúdio connosco. Obrigado, meu. Foi um grande prazer. Há quem diga que prazer não é isto, que será um gosto, mas não, é um prazer ter-te aqui, porque há vários tipos de prazeres. O nosso gosto diz que não é prazer, mas eu não tenho opinião similar à dele. E este desafio, peço desculpa à brincadeira, mas é mesmo assim. Este programa termina sempre com uma brincadeira. E a brincadeira é assinar fazer um autógrafo com a mão esquerda, que a direita toda a gente fazia. Vou não é? Tentar. Vamos embora, continuar. Portanto, Jorge, mais uma vez, obrigado por estar neste estúdio. Obrigado. Para o campeonato, a melhor sorte. Nós vamos estar a acompanhar a nível televisivo. Vamos filmar alguns jogos. Para estarmos atentos, porque estamos com um clube onde nós também estamos sediados, não é? Estamos sediados e vamos acompanhar de perto não só toda a movimentação, todos os teus treinos e normalmente os jogos, não é? E vamos estar atentos também ao teu pulsar depois dos jogos, quer percas, quer ganhos, dar sempre a tua opinião balizada do jogo. Sim, okay? Tendo conta connosco e com a Rádio TV Nacional para essa função também. Quanto assim, mais uma vez, telespectador, até uma próxima oportunidade.